Boa noite. Daqui a algumas horas, 15 milhões de brasileiros vão estar com os olhos grudadinhos no vídeo para acompanhar o último capítulo da minissérie Rabo de Saia, que emocionou o país nesse último mês. Todos estão ansiosos para saber qual que é o destino do seu Ezequias Vanderlei Lins, vulgarmente conhecido como Queque, atrapalhado e dividido entre suas três esposas, Dona Santinha, Dona Eleusina e Dona Nicinha, que agora já sabem da grande traição. Mas essa sexta-feira é mais importante porque o seu Queque em pessoa está aqui no nosso Vox Populi para falar da vida dele. Não da vida de cacheiro viajante, mas da sua vida como ator. O nosso entrevistado de hoje é o grande ator Ney Latorraca, que antes de Rabo de Saia também brilhou na minissérie Anarquistas, Graças a Deus, interpretando o simpático italiano Ernesto Gattai. Com 40 anos, 20 de carreira, e depois de 10 filmes, 7 novelas, 20 peças de teatro e muito trabalho, Ney Latorraca é hoje, sem dúvida, um dos maiores astros e talentos da constelação global. Ney, muito sucesso para um homem só. Não, eu acho que... Boa noite, né? Obrigado por vocês terem lembrado de mim. Eu acho que tudo isso é uma... É resultado mesmo de uma vida, né? É bom quando a gente... escolhe a carreira e ela se encaminha pelo lado certo. Eu acredito que isso chega também com amadurecimento de um homem de 40 anos, né? Uma coisa de qualitativa, uma soma qualitativa e quantitativa do ator. Então, como eu estou melhorando como pessoa, também estou melhorando como ator. Isso de ser... monstro sagrado, eu já passei por essa fase de Hollywood, de coisa, isso não existe, eu quero ser um bom ator. Ney, sobre esse assunto nós temos uma pergunta, vamos lá. Ney Latorraca, eu sou assim um admirador do seu trabalho, desde que eu te vi pela primeira vez, se eu não me engano, em Hair, com direção do Ademar Guerra. Você tem uma fama, eu inclusive sou uma das pessoas que conhece a fama tua. De ser um ator que sempre perseguiu, que sempre buscou o sucesso, um ator que se autodivulgava e tudo mais, frequentando a noite, as festas e tudo. De repente, quando o Ney Latorraca parece que se afastou disso tudo e parece que ele não tinha mais essa preocupação de buscar o sucesso, apareceu para ele o sucesso. E um sucesso que é uma coisa sólida, considerada, e hoje você é um grande ator no Brasil. Como é que você vê isso? Paulo, é que eu colocava a minha energia no lugar errado, né? Então agora eu descobri, né? Até foi a Dini Sfati que falou isso pra mim. Você tá colocando a tua energia, que eu tenho muita energia realmente, no lugar certo, que é no meu trabalho. Eu tava me perdendo com o negócio de deslumbramento, de ser convidado por festas, para festas no Rio e tudo. Era uma bobagem. Mas momento meu de... Por que, Ney? Você achava que, por exemplo, se aparecesse nas capas de revistas, se você estivesse circulando, as pessoas iriam se lembrar de você, Silvia, e você poderia ter mais oportunidades? Eu vou falar um negócio para você. Eu tenho um defeito, eu acho que é um defeito que eu tenho. Eu gosto muito de aparecer, eu gosto de ser fotografado, eu gosto de ser elogiado. Quando falam mal de mim, eu fico triste. Quando a crítica fala mal. E a minha vaidade, quando eu falo da minha vaidade, eu falo de coisas que os atores não têm muita coragem de falar. Então tem muita gente que pensa que isso são frases de efeito. Não. Teve uma época que eu falei, não, vamos pegar, transformar a Ney Latorraca numa marca. E eu caí de boca, mas não foi uma coisa boa para mim, prejudicou a minha carreira, porque eu esqueci o lado de ator. E virei uma hiena, né, das festas do Rio de Janeiro. Não é culpa de ninguém, é uma culpa minha. Eu tenho que pagar esse preço. Você se considera um galã? Não. Eu sou um ator. Né? Aliás, eu sou um ator desde pequenininho, né? Porque eu represento desde a hora que eu nasci. Isso de galã, inclusive, é uma coisa que fecha. Posso fazer um papel de galã, né? Mas não. Eu sou um ator. Quero morrer velhinho fazendo papéis de avô, de tudo. E por que você diz que você é um ator desde que você nasceu? Porque eu sou, essa pergunta agora vem
memória emotiva. Eu sou filho, meu pai era crooner, né? Trabalhou nos cassinos, minha mãe também foi a primeira negra do cabelo duro com o Grande Otelo. Então eu nasci nesse meio. E eles, quando os cassinos fecharam, nós passamos fome, realmente. Era um trio, a gente vivia num miserê desgraçado. Então eu inventei para mim, eu criei, dentro da minha vidinha, eu criei uma infraestrutura de ser sempre o mais engraçado, de ser sempre o mais gozado, porque as pessoas me levavam para eu poder comer, para me darem livros, para eu poder descolar um uniforme de colégio. A vida era dura mesmo, quer dizer, não tinha dura, dinheiro. E foi bom para mim. Por quê? Esse foi, porque eu dou valor para tudo, sabe? Eu andava com aquele tanque colegial, que é um monstro, né? Que era comprado um número maior para poder aproveitar. E era uma cama de casal deles, eu dormia numa cama de abrir e fechar. Eu tenho trauma dessas camas até hoje, aquela que fica aquele ferro aqui atrás. E meu pai tentando, né? Ele era na Record, mandava ele embora. Aí a mamãe abria uma... dava marmita para fora, lá eu ia levar marmita. Então tudo, eu já era um ator, eu estava representando. Eu estava num colégio bom, caro, que uma amiga da mamãe pagava, e durante o dia eu levava marmita, mas tudo isso com muito humor, que foi uma coisa que eu consegui preservar, o humor dessa tragédia familiar, típica de um cantor, né? De uma... corista. De uma crooner, né? Que pararam, que a carreira não deu certo, que lutaram muito, aí o filho veio e teve que ir, né? Agora, a trajetória para o sucesso foi mesmo complicada? Quer dizer, além dessa infância sofrida, vamos dizer, e difícil, a trajetória para o sucesso, para esse ponto que você chegou hoje, né? Do seu que é super consagrado, foi uma coisa, no cômputo geral, complicada, difícil? Eu sabia onde ia chegar, eu sempre soube disso, porque eu sou uma pessoa determinada, então... Primeiro eu queria ser cantor. Meu nome artístico era Tony Ney, eu cantava nos colégios. Quer dizer, Ney sempre te acompanha. Tinha um... Meu nome é Antônio Ney La Torraca, mas achava que Tony Ney é um nome, né, de conjunto, uma coisa bem cafona. Aí eu falei, não, se eu for ator, eu vou ser um cantor melhor que ia poder interpretar. E tinha um conjuntinho meu que tocava em todas as festas e tudo. Aí eu comecei a fazer teatro no Canadá, em Santos. Aí daí já engrenou. Eu já era profissional, inclusive, a Marília Pera queria que eu fizesse o papel principal com ela na Moreninha, Cacilda já tinha me convidado, Cacilda Becker, eu já estava trabalhando no Arena, eu resolvi parar e fazer a escola de área dramática. Então eu entrei em 67 e saí em 69. E era profissional. Bem, antes de falar da sua carreira, né, da sua carreira toda mais detalhada, vamos falar um pouco mais do seu Queque. Tem uma pergunta aí interessante para você, vamos lá. Ney. A história é muito bonita. A roteirização do Walter Jorge Dusta é ótima. A direção da Vancini, genial. Agora, esse seu Queque do Rabo de Saia tem que ter muita coisa de você. O que é que ele tem de você, Ney? Liba, eu acho que o que ele tem de mim é a facilidade, né, de mutação, de você ser um mágico, né? Um mágico, inclusive, para poder gravar, mas a gente gravou em 27 dias, então tem que ter uma vivacidade, uma loucura, né, tão grande. Se bem que o meu humor, o meu tipo de humor, o Avancini não colocou, porque ele falou que vai ser as pessoas vão ver coisas que já conhecem de você, vão virar esquetes. Então ele falou, eu vou te segurar para dar uma medida mais gostosa do personagem. Agora, em termos de caráter, eu não tenho nada a ver com o que é, porque eu acredito... numa palavra muito forte, que é fidelidade. A fidelidade tem que existir entre o homem e a mulher, entre os amigos, no trabalho. Sem fidelidade você não consegue nada. Puxa o teu tapete e você cai. A fidelidade é uma coisa fiel, tem que ser. Quer dizer, que você seria um que nem esse amigo da minissérie que dedaria o seu quer para as outras mulheres. Você acha que não dá para permitir nenhuma escorregadinha fora do casamento? Por exemplo, ter uma vida estruturada ou conseguir ter coisas diferentes de pessoas diferentes? Eu acho que a pior traição é a traição do pensamento, né? O homem que se diz monogâmico e sai pela rua distribuindo charme, cartõezinhos, fazendo telefonemas. Esses pequenos assassinatos, pequenos enganos, esse é o pior. É pior do que você ter duas ou três. Mas a verdade é que ele só tem uma mulher, que a Dina, a Eleusina, representa a mãe. A Santinha é o lado do homem que quer conseguir status, quer ter o carrinho dele, quer frequentar o clube. E a...
Nissinha é... É o sexo puro. É o sexo, é a coisa jovem, é o lado vampiresco do homem que gosta de ter um broto do lado, de sempre trocar a companheira, tá acontecendo toda hora isso, eu só vejo isso. Homens mais velhos que largam a companheira de tantos anos para pegar uma menina, porque é sangue novo. Uhum. E faz bem também. Mas agora, as três juntas fazem uma mulher. Se tivesse que escolher uma delas, quem você escolheria? Eu escolheria, eu tenho 40 anos, eu escolheria a pequenininha, a Nissinha. Você está parecendo um homem que quer trocar de sangue, porque ela na minissérie representa uma moça de uns 18. É, mas eu preferia, ficaria com ela. Ela é mais, ela me rejuvenesce, ela mexe comigo, joga-me. A geografia dela, aquela geografia assim de corpo e de... Você sabe que tem telespectadoras que não gostaram muito dessa coisa de ter três mulheres também. E uma delas fez a seguinte pergunta para você. Ney, eu estou assistindo o seriado do seu que é, né? É o Rabo de Saia. E o seu desempenho lá tá ótimo, mas tem uma coisa que me desagrada. É a posição feminina nesse seriado, né? Eu sei que você, como ator, né, está desempenhando apenas um papel, mas eu acho que... Esse seriado está depreciando muito a mulher, porque você usa três mulheres ao mesmo tempo e o que me deixou assim meio confusa, né? Esse movimento feminino que está aí, todo mundo agitando a bandeira, a mulherada agitando a bandeira de igualdade, e de repente aparece um seriado desse, num momento desse que a mulher está se desenvolvendo e se tornando mais liberta. O que você me fala disso, Ney? Bem, eu acho que você está certa, mas é que essa história é uma alegoria, né? Isso não... Tanto que eu pensei, eu comigo, Ney, que as mulheres fossem ficar todas com raiva. Não, elas gostam muito do que é. Tem muitas amigas minhas e pessoas do público que falam assim, ah, eu queria ter um que é na minha vida, claro. Se eu soubesse da existência das outras duas, né? Mas a posição dele não é machista. Ele não usa as mulheres, ele tem o código de ética dele. Ele acha que para cada mulher ele obedece apenas uma convenção, que é a mais importante da vida, que é o amor entre um homem e uma mulher. Ele não usa as três mulheres, não joga uma contra a outra. Não tem essa visão de querer derrubar a mulher e nem nenhum movimento feminista. Ney, é unânime o seu talento e o seu desempenho nas minisséries, assim como Anarquistas, Graças a Deus, Rabo de Saia também. Especialmente na sua preocupação em fazer da forma mais fiel a adaptação dos personagens ao contexto que eles estão vivendo, a linguagem e tudo mais. E nesse sentido, nós temos uma pergunta, para saber como é que você se prepara. Vamos ouvir. Ney, quanto à pronúncia e aos dialetos utilizados principalmente no seriado Anarquistas, Graças a Deus, e agora nesse atual Rabo de Saia, essa adaptação é fácil ou difícil? É muito difícil. É claro que o Avancini colocou para os anarquistas, ele colocou uma professora para dar aquele sabor vêneto, né? Porque o Ernesto é de Veneza, a Angelina é de Gênova, então tem aquela coisa de chiado, de falar todo assim. Então eu recebi as fitas gravadas, né, com o texto todo, e estudava em cima disso. Ah, então você tinha uma fita e você se guiava? E se guiava com isso, e ela ficava dentro do estúdio. Agora, é claro que a Débora, que eu acho, sei lá, uma das maiores atrizes do Brasil, a Débora me ajudou muito, porque ela tem uma vivacidade tão grande que ela me impulsionava, né? Ela é um bicho televisivo fantástico. E para fazer essa pronúncia maravilhosa do Keké? Do Keké foi elegante, uma coisa mais simples. O Avancini pediu apenas um sabor, para não tanto que no primeiro dia que eu cheguei para gravar, primeira cena, eu entrei assim, num tom lá em cima, eu entrei assim, eita, seu Lió, firmeza de homem, como é que vai essa força? Ele falou, não faz isso, faz. Eita, seu Lió, firmeza de homem. Faz tudo para baixo e sente. Primeiro, o importante é você sentir o que você vai falar. E fica apenas o sabor. Não é uma coisa, né, preciosa. E ajuda o personagem. Porque na medida que você muda o sotaque, a tua corrente sanguínea e a tua salivação é outra. Então isso ajuda o personagem. Eu saquei isso e percebi que tanto no Ernesto Gataia dos Anarquistas, como no Rabo de Saia, me ajudou como ator.
porque eu não estou falando da minha maneira. Eu já estou tendo, não é uma muleta. Entrar no papel. Não é uma muleta, é uma coisa boa, é mais uma coisa que vai enriquecer o personagem, uhum. Entendeu? Ney, o Brasil é um país de dimensões continentais, todo mundo sabe disso. Eu gostaria de saber a sua opinião de representar o sulista para o nortista, o carioca para o paulista, para o sulista. Hoje você vive, por exemplo, o seu Quequé. Qual é essa importância de mensagem de um estado para outro? Como é que você vive isso? Eu acho que a importância disso está no fato do Avancini ter colocado a volta do ator, né, central, que sou eu, atores quase todos do nordestinos. E é uma campanha muito grande que a Globo já está querendo fazer, que os atores também estão querendo fazer, de você não ficar só nos moldes do que acontece em Ipanema. Porque de repente você vai no Piauí e vê uma moça vestida, sabe, e com modismos e carioquices, no mau sentido, um brinco só pendurado, sabe? E que não tem nada, ela recebeu aquela informação e não tem. Então você tem que fazer, o ideal era você ter uma boa televisão em Mato Grosso do Sul, uma boa televisão no Paraná, mas não dá, fica tudo concentrado em São Paulo e no Rio. É uma pena, por isso que é bom você fazer histórias com vários sotaques para poder mostrar para o Brasil inteiro. Hoje você está muito mais amadurecido, né, nesse sentido. Não, hoje você tira de letra, se te deram para entrevistar, para imitar um japonês, por exemplo, eu acho tomara que você... Tomara que não me deem um japonês, fazendo um shogun, que aí o Avancini vai começa aquela coisa. Vai ter que fazer um rabo de cavalo. Ah, xorotó, aqui no bairro da Liberdade, adoro japonês. Você, antes de conseguir bons papéis na televisão, no teatro e no cinema, teve de passar por coisas engraçadas até. Não vou dizer que são tristes, porque são até engraçados. Então, eu queria que você contasse alguma dessas histórias para a gente. Por exemplo, quando você tinha que representar um jeito para levantar algum dinheiro, ou quando você fazia papéis mudos em seriados de televisão e recebia o seu cachê em forma de produtos, de roupas dos anunciantes. Queria que você contasse um pouco dessas histórias. É, isso é engraçado agora, né? Porque na época era triste. Eu pegava o texto que eu tinha decorado e chegava, porque eu estava cansado de dividir prato. O ator brasileiro só divide prato, né? Então, divide prato o quê? De comida? De comida, né? Então é uma coisa deprimente. Ah, vamos dividir, comendo restos, enquanto os intelectuais todos estavam... Eu estava fazendo teatro sério e estava passando fome. Então eu decorava os textos, aproveitava e fazia no Gigeto, no Eduardo, fazia muito no Eduardo lá. Ficava nas mesas, depois eu recolhia... Passava chapéu, assim? É, recolhia dinheiro para poder depois sentar numa mesa e comer. E outra coisa, essa história é bonita. O Manuel da Nóbrega, ele me levava, toda vez que eu estava sem sapato, ele me levava na loja e eu tinha uma frase que ele amava dizer. Eu calçava a bota e batia os dois pés no ar e falava assim, eu fico maluco com as minhas botinhas. Então, o Manuel da Nóbrega me calçou durante muitos anos. Era uma chantagem que eu fazia, claro, né? Ele ficava babando lá de felicidade e eu fazendo minhas gracinhas com as botas. E na Tupi, que me pagava em dinheirão, eu ia e trocava com toalha, uma toalha vagabunda, com... Dinheirão, uma... porque eram as lojas Heron que financiavam. Dinheirão que dava. Uma camisola que eu dei para a mamãe, um horror a camisola, e uma garrafa de vidro, que eles falavam que era cristal, para colocar o uísque. Está toda trincada, está lá a garrafa em casa, virou um troféu. Troféu negativo. E muita figuração, né? Muita. Muita figuração e fotonovela também. Você fez fotonovela. Fotonovela. E como era isso, hein? Fotonovela é engraçado que você tem que dizer numa bolinha daquelas, num balão assim, eu vou embora, não gosto mais de você, apesar dos nossos filhos serem ótimos, mamãe está para morrer, eu vou pegar o avião, me dê um beijo. Telefona para o Eduardo. Aí você faz assim, ó. Isso tudo numa... Mas tem que pagar, né? Eu sou um ator brasileiro, eu faço tudo. Até baile de debutante. Faço baile. E como é que são os bailes de debutante? Você acha debutante, engraçado? Eu vou... Até hoje. Claro que eu estou com idade agora para ser pai, né, das debutantes, né? Mas eu chego na cidade, sou bem recebida, mas é muito engraçado, vem aquelas perguntas de sempre. E as mulheres também, sempre... Mas isso não eu tô com mioma, tô com fibroma, podia pôr a mão aqui, olha como é que tá e tudo. Aí eu tiro foto com todo mundo, o pé fica desse tamanho, né? E os namorados que ficam com raiva pensando que eu sou o concorrente deles, né? Mas isso é uma coisa chata, então, né? Normal também, né? Eu, quando era garoto em Santos,
e que alguém apresentar, eu ficava com raiva também. Compensa economicamente esse tipo de maratona? Compensa assim? Porque você ganha num baile o que você ganha num mês de... Quanto que é que você ganha num baile? Num baile você ganha 3 milhões, 4 milhões por apresentação. Uhum. Agora é bom quando só tem 6 meninas, né? Agora, quando tem 20? Já fui em baile e tinha 170. Quando chegou assim, 140. Quando chegou na 70, eu já caí duro. Falei, não vou... E sempre me mandam, não sei por quê. Eu vou pra... Agora fiz em Curitiba, porque eu amo Curitiba. Adoro Curitiba. Aí cheguei lá para apresentar a Glamour Girl, os nomes dificílimos. Eu tô assim, Ana Maria Hans. E o pai também. Nascido. Então eu tenho que ficar com a mãe e com o pai decorando, para não. Porque fica todo mundo no clube. Quando você erra, falando, não é isso, você fala, é Hans Dand. Mas é engraçado. Realmente, são 3, 4 milhões suados, né? Tem uma perguntinha de uma outra coisa que você fez antes desse sucesso todo. Vamos ouvir. Ney, como é que você se sentiu posando nu para uma revista? Ah, eu achei ótimo posar na época. Depois eu paguei um preço caro, porque a Globo mandou memorando, dizendo que, inclusive, eu fiz na base do deboche, porque eu tô agora com 67 quilos. Na época eu pesava 50 e... Você era super magrinho. E era magro, inclusive o título era assim, o que a Vera Fischer tem que eu não tenho? Eu fiz de... Mas isso foi naquela fase que você estava querendo aparecer a qualquer custo? Tiraram a revista da banca porque era uma vergonha, né? Era um horror. Era um horror, eu não ganhei nada. Parecia uma figura de Biafra jogada em umas pedras. Ai. Com uma coisinha aqui assim, segurando uma folhinha, muito triste. Você super se arrependeu. Me arrependi e depois fiz de novo, vestido de cowboy com chapéu e com revólver também, uma boba. Ainda bem que a gente tem tempo para se arrepender das coisas. Eu vou no espelho e bato na minha cara, né? Falo, por que você fez isso? E um ator sério, né, de teatro, o ator shakespeareano, de repente se expõe desse ridículo. Vamos ouvir uma pergunta, uma outra perguntinha. Só aqui, né? Ney, você já fez comerciais para a televisão. Você não acha que isso é prejudicial para a vida de um ator? Não, não acho. Eu acho que é prejudicial para a vida de um ator ele não poder pagar suas contas e abrir a geladeira e estar vazia. Eu queria saber, quanto é que você ganhou de direito autoral pelas suas obras passadas no exterior? Por enquanto eu estou recebendo o contrato que eu assinei. Inclusive, quando eu assinei esse contrato, eu pedi ajuda ao Otávio Augusto, ao Cécio Tirê e a... Marília Pera, que são pessoas que eu respeito, né? Liguei para eles, eles falaram assim, você assina essa concessão, porque já é um caminho para a gente depois lutar para uma outra etapa. Então está variando, às vezes eu recebo 300, às vezes eu recebo 400, outro dia eu recebi 11 mil cruzeiros, mas é uma luta que está no começo, essa luta do direito de intérprete. Agora, isso é agradável, você saber que a sua imagem, o seu trabalho está sendo passado em outros países, mas nem é uma coisa assim, deve ser muito gostosa, né? Agora, então, Os Anarquistas, que vai estrear nos Estados Unidos, né? Tá sendo dublado, já foi dublado em inglês, vai estrear no mundo inteiro, ele vai estrear em 54 países. Os Anarquistas. É agora. Vamos ver. Bom, depois a gente vai dar uma interrompida e depois já a gente volta falando de teatro, televisão e um pouquinho de política. Até já. Aqui com Ney La Torraca, e quem vai fazer uma pergunta agora para o Ney é o crítico de teatro Clóvis Garcia. Vamos lá. Ney, eu que acreditei no seu talento desde que você foi meu aluno, tenho visto você fazer vários tipos de papéis, mas principalmente papéis antipáticos. Agora você está fazendo um personagem que é simpático, que caiu no gosto do público. Eu perguntaria a você, o que é mais fácil, o que é melhor fazer em teatro, televisão? Um papel simpático ou um papel antipático? Eu acho que, Clóvis, que o mais difícil é você fazer comédia. O drama é mais fácil, porque você engana o público com pausas, é mais fácil. Agora, a comédia é muito difícil. Eu prefiro os personagens cômicos, e há muito tempo eu não faço. O último que eu fiz em teatro foi O Que Você Vai Ser Quando Crescer. Eu prefiro os personagens cômicos e acho mais difíceis. Ney, encarnar diferentes personagens ao longo de uma carreira
não acaba criando problemas na personalidade do ator como pessoa, como indivíduo? Eu acho que acaba assim. Inclusive, eu fiz uma média outro dia de um ator de 30 anos, ele foi 10 anos, ele foi ele, 10 anos ele dormiu e 10 anos ele foi personagem. A gente vive com esses fantasmas. Eu convivo com eles. E você absorve alguma coisa deles? Por exemplo, você tem alguma coisa do Keké hoje? Assim, você ou não? Quer dizer, foi tão não, rápido... Não, o Keké me deixou mais exuberante. Eu estou assim... flertando mais. Sabe coisas que eu não fazia? Fico olhando agora e tudo. Assim, estou mais... Saidinho. Tô mais safado, estou mais saidinho, metido. Vamos para uma outra pergunta dos seus tempos de estudante da IAB. Oi, Ney. Hoje você faz um grande sucesso, mas eu sempre te admirei como um dos maiores atores da sua geração. Tanto é assim que a gente fez junto Escalada, uma novela importante para você e para mim também. O que eu queria lembrar é que além da Escalada, nós temos outro ponto em comum. Nós temos a Escola de Arte Dramática, lindos tempos com o Dr. Alfredo Mesquita. Acho que seria muito importante você falar um pouquinho da Escola de Arte Dramática. O Lauro, que é responsável pelo primeiro sucesso grande meu, né, que foi Escalada. A Escola de Dramática de São Paulo, até Alfredo Mesquita, né, que eu considero só até Alfredo Mesquita, eu acho que é a coisa mais importante da minha carreira. Uma coisa muito séria, a Escola de Dramática. Nós éramos todos pobres, né, o pessoal trabalhava em banco, colocava aquela malha preta, tomava um prato de sopa e ficava até meia-noite... se exercitando, né? A gente tinha aula de maquiagem com o Timoshenko, tinha esgrima, expressão corporal, história do teatro. E você era super assíduo nas aulas, né? Eu nunca faltei. Eu fiz 3 anos sem faltar e ganhei no final do ano do Alfredo Mesquita, que é um dos homens mais importantes, acho que, da minha vida. Que, aliás, eu acho que um homem não se faz por ele, a gente se faz pelas pessoas que fizeram a gente. Quem conta a história, a minha história, são as pessoas que me cercam. Então, doutor Alfredo, ele que conta a minha história, como Mino Carta, por exemplo, é um homem que conta a minha história. Nós temos até uma pergunta do Mino. Né? Porque o Mino faz parte da minha vida, o homem que acreditou em mim. Então, ele que vai formando esse quebra-cabeça que sou eu. Sucesso, hein? Ele lá, madrugada. Lembra na escola, na época da escola, a gente escolhia os personagens que a gente queria fazer, né? Era bom, né? Depois, já profissional, não deu mais para isso, né? Somos escolhidos para fazer os personagens. Mas eu acho que você agora já está num estágio que você pode, né? Escolher os personagens que você gostaria de fazer. E a gente pergunta, quais são esses personagens? Bem, eu posso escolher, eu só faço o que eu quero. Eu tenho a impressão que futuramente vou escolher até a equipe para trabalhar comigo. Equipe em teatro, né? Eu gostaria de fazer, se eu pudesse, todos os personagens masculinos de Nelson Rodrigues, num trabalho só. Gostaria de fazer, como exercício, o Lorenzaccio, El Cide, Campeador. E adoraria fazer também trechos da Bíblia, acompanhados de uma banda de rock. É minha última ideia essa. Nossa, mas de onde veio essa ideia? Estou pensando nisso, acho que daria uma coisa muito boa. Interessante. A gente estava falando de Mino Carta e ele fez uma pergunta para você, é lógico. Bem, ao meu bom amigo Ney La Torraca, de quem gosto tanto, e cujo sucesso me causa tanta satisfação, eu gostaria de perguntar que esclarecesse qual é a diferença entre atuar no teatro. O Ney é um excepcional ator de teatro, e atuar na televisão, onde ele está, conforme eu percebo, cobrindo-se de glória. A diferença é que no teatro você não depende de nada. Se faltar luz, você acende uma vela, não precisa nada. Você é você. É uma coisa mais visceral, né? Você tem o público, a resposta é imediata. E na televisão você depende das máquinas. Né? De repente, uma edição pode cortar uma cena muito boa, tudo que você terminou e a cena não tinha terminado, a edição cortou, né? Deu aquele ataque de editite que acaba com a gente. Então, tem essa diferença. Mas eu estou começando a me apaixonar pela televisão, porque eu acho que a gente está chegando na era do close, que é a era da alma. Você registra o que você é. Ela vem, fecha na...
Sua cara. No teu rosto, né? Uhum. E mostra realmente o que você é. Então você não pode ficar, ator de teatro, ator de televisão. Não, não tem isso. O que você acha dessas minisséries? Porque é um novo formato de TV que está dando muito certo, né, amigo? Eu acho que é bom porque é muito parecido com o teatro, porque é uma obra fechada. Você recebe 20 capítulos ou 30, então você tem a trajetória do personagem com começo, meio e fim. Você acha que é por isso que dá para desenvolver? É mais fácil trabalhar. Tanto que no Rabo de Saia, eu fiz um mapa no meu quarto, eu fiz, com todas as cenas, eu fazia um desenho. Eu tinha três cores, usei o vermelho, o azul e o verde para cada mulher, para ter uma linha de continuidade. Porque às vezes você grava uma cena de um capítulo, pula para o capítulo 17. Então, é muito melhor. Eu acredito muito, tanto que eu fiz a Avenida Paulista, com a Vancini, Anarquistas e o Rabo de Saia. É um espaço muito bom para o ator que vem do teatro. Agora, como é que é para você contracenar com atores que vêm da televisão e não do teatro? Você acha que tem muita diferença? Você acha que realmente muda a qualidade de trabalho? É diferente quando você pega uma boa atriz, por exemplo. Eu vou dar dois exemplos de pessoas típicas atrizes de televisão, que é o caso da Débora Duarte e da Glória Pires. São atrizes de televisão, então você tem que entrar no tempo delas. Elas têm um naturalismo, uma facilidade tão grande que você tem que ficar no diapasão delas. Mas você acha uma qualidade ou uma desvantagem? Eu acho uma qualidade, é um exercício. É outro exercício. Elas não pecam pela falta de profundidade justamente na elaboração dos personagens? Não, mas elas vão porque elas também encontram um naturalismo que o ator de teatro dificilmente consegue encontrar na televisão. Ele sempre fica, sabe, ele faz caras, ele vira e pega e dá pausas e carrega nos R's, porque o projeta demais a voz, então elas te chamam pro ponto certo. É. Vamos para uma pergunta de um estudante. Ô Ney, qual foi o papel mais gratificante que você fez na sua vida? Eu acho que foi o Ernesto Gattai, da obra da Zélia Gattai, do Anarquistas Graças a Deus. Foi a coisa que me deixou mais feliz. Ney, eu queria saber qual a importância do teatro na tua carreira e como é que você vê o momento atual do teatro. Pô, o teatro para mim é vital, né? Quase a minha vida. E eu acho que o teatro eu sempre digo que ele é o pulmão de um país. Se ele não está respirando bem, porque o país não está respirando bem. O que o teatro está precisando é de verba, de ajuda do governo, dinheiro, espaços, né? Para a gente poder trabalhar. E as pessoas esquecem disso. Os governantes. Ô Ney, vamos falar de um entreveiro que houve entre você e a Sandra Breia. Pelo menos foi isso que foi traduzido na revista. Algumas pessoas estão querendo saber mais informações sobre esse acontecimento. Vamos ouvir as perguntas. Ney, eu vi uma entrevista sua na Isto É e queria saber, é verdade que você ficou com uma úlcera, com uma briga com a Sandra Breia? O que houve com aquela entrevista? Porque eu tenho certeza que não foi você que disse, porque não é uma verdade. Que entrevista estranha daquela revista que dizia que esbravejava por estar filmando com um ator que não tinha nome naquela época. Você já tinha um grande nome. Você já era Sornila Torraca no teatro e no cinema. Só não era para televisão, que logo depois ocorreu. Bem, essa história é uma história longa. Para começar, eu acho que Eu coloquei a coisa na revista num tom de humor, de brincadeira. Realmente, na época, eu fiquei doente. E como a Sandra era estrelíssima, no bom sentido, eu achava que era uma homenagem que eu estava fazendo para a Sandra colocar a minha úlcera com o nome de Sandra Breia, né? E a Sandra, realmente, ela tinha tantos compromissos que ela não dava muita atenção para mim. Eu morria de ciúmes disso, porque eu admirava a Sandra e admiro até hoje. Inclusive, acho a Sandra uma atriz mal aproveitada. As pessoas confundem a Sandra só uma mulher bonita, que está fazendo um sucesso tremendo no Peru agora, mas eu acho que ela merece mais ainda. Tanto que quando o primeiro programa que ela teve, Sandra Miele, ela me convidou para ser um dos convidados. A gente se gosta, eu respeito muito ela, mas aquilo foi mais em tom de brincadeira, não há nada. Nunca existiu clima nenhum. E ela, essa coisa de errar, de falar latica, lateca, latoca. Em vez de latorraca. Em vez de latorraca, não só ela errou uma vez, como várias pessoas brincam. Tem gente que me chama de Neila. Oi, seu Neila.
Neila Torraca. É a morte pra mim, né? Eu gosto muito do senhor, viu, seu Neila? Vamos para uma outra pergunta. Ney, de repente eu abro uma revista, isto é, e vejo que você é a capa dessa revista tão política. E aí eu pergunto para você, como é que você se sente? É para você uma coisa importante esse acontecimento? De repente você dividir uma capa de uma revista tão importante como esta com os políticos. Afinal de contas, nós estamos na época da sucessão presidencial, o país todo, nós brasileiros todos, estamos ansiosos, eu diria até que com uma certa angústia, esperando o resultado dessa sucessão. O que é para você ser capa de uma revista? Eu acho que ser capa de uma revista nesse momento é importante porque eu até falei para o editor, isto é, o ator é tão importante como um político, ou até mais importante, porque ele finge em cima de personagens importantes que vão mudar. Ele o ator não é uma pessoa falsa, de jeito nenhum. Inclusive, eu acho que pode realmente mudar um país são os meios de comunicação, como aconteceu na recessão, que o cinema americano veio e salvou a economia americana. Está nas nossas mãos. Então acho ótimo, tem que dar sim, e está certo. Ia sair quem? A Brooke Shields, uma atriz estrangeira? Não, tem que dar. E não foi para mim a capa, foi para o ator brasileiro, uhum. Para o artista brasileiro. É isso mesmo. Vamos agora ouvir algumas perguntas sobre política. Ney, qual o seu partido político? Bem, no Rio, eu... Na última eleição, eu votei pro PMDB, votei Camarão, porque eu queria votar no Arthur da Távola, no Paulo Alberto, que era um homem que acompanha a televisão. Então, eu queria dar meu voto para ele, porque era um homem que escreve o dia a dia da televisão. Ney, no próximo dia 15 de janeiro, o Colégio Eleitoral vai se reunir para escolher o próximo presidente da República. Se você fosse um dos homens que estivesse nesse colégio eleitoral no próximo dia 15 de janeiro, quem é que você escolheria? O governador Tancredo Neves ou o governador Paulo Maluf? O governador Tancredo Neves. Sem dúvida? Sem dúvida nenhuma. Eu não preciso ser comprado para falar isso. Falando em comprar, vamos para mais uma perguntinha. Neila Torraca, o que você acha sobre os boatos, sobre o suborno na sucessão presidencial? Bem, só o boato eu já acho um absurdo, né? Acho uma sujeira. Eu não admito isso de jeito nenhum. As pessoas se venderem e enganar o povo. Acho isso uma loucura total. Uhum. Nem entra na minha cabeça, como se fosse um grande pesadelo. Agora, e tem que ser denunciado mesmo, as pessoas têm que abrir a boca e falar. Chega já, não dá. Você se interessa por política, né? Eu me interesso na medida que eu participei desde 64 de todas aquelas passeatas que a classe sempre foi às ruas, eu sempre estive presente dentro do meu sindicato. Agora, eu acho que o maior ato político que um brasileiro tem que fazer é ele não ser medíocre dentro do seu métier. Uhum. Se eu for um bom ator e apresentar um bom trabalho, eu já estou ajudando politicamente a não deixar essa mediocridade tomar conta do país. Uhum. É isso mesmo. A gente tem que se fortalecer, sabe, fazer a linha saúde, ficar com base, pra, eu, sabe, isso já é um ato político, o ator é um bicho político. Bom, vamos para mais um intervalo e a gente volta já já falando da vida pessoal de Neila Torraca, em um minuto. Na hora agora de matar um pouco da curiosidade do público a respeito da sua vida pessoal. Tem um monte de perguntas que eu gostaria que você respondesse. Vamos começar com uma que é do ator Nuno Leão Maia. Eu queria fazer uma pergunta para você, aproveitando aqui e tirar uma dúvida. Que outro dia eu estava dando uma entrevista na Rádio Tribuna de Santos e então surgiu uma dúvida. Neila Torraca, de onde é? Onde é que ele nasceu? Então, não sei o quê. Eu sempre tive você como santista, porque eu também sou, então eu pensei que você fosse. Mas aí surgiu uma dúvida, dizer, pô, Neila Torraca nasceu em Mato Grosso, foi criado em Santos. Então até ligou uma parente sua lá para a rádio no dia e disse, não, Neila Torraca nasceu em Santos realmente. Então tinha gente que dizia que você era nascido em Mato Grosso e criado em Santos. Eu lembro de você do Colégio Canadá, em Santos, aquela coisa toda. Então eu queria tirar essa dúvida, queria saber realmente se você nasceu em Santos ou nasceu no Mato Grosso.
Nuno, eu nasci em Santos, na Vila Belmiro, na rua Paissandu, número 5. Em frente ao campo lá. Sou bem santista, aquele santista que aluga maiô. Até que idade você ficou lá? Eu fiz o ginásio científico no Colégio Canadá. Super santista, então. Sou bem santista mesmo. Ney, eu ouvi falar que você é muito ligado na sua mãe. É verdade isso? É verdade, eu adoro minha mãe. Quando até brinco que eu chamo ela de Jocasta, que eu sou Édipo, eu faço questão porque eu quero dar em vida para minha mãe o amor que eu sinto por ela. Não adianta ficar, depois que ela morrer, falar que grande mãe que ela era. Não. É minha amiga, é minha companheira, que eu adoro. E que sempre esteve do meu lado nos bons momentos e nos piores momentos. Vocês uma grande juntos? Mulher. Eu tenho um apartamento que eu estou morando com ela, tem outro apartamento que é meu, né? Para eu ficar sozinho, tem outro pequenininho, né? Então, agora eu começo a falar de imóveis. E eu fico com ela, acho uma boa, vou lá, exploro, né? Tomo a sopa feita por ela, depois ela fala, um dia você vai dar valor para essa sopa. Ela que toma conta da administra meu dinheiro, que é uma mulher que tem uma cabeça ótima, se não fosse ela, eu não teria nada. Ela fala, não, você vai comprar isso, vai fazer aquilo. E é uma pessoa completamente cúmplice, né? Ela quer me ver bem, quer me ver pra cima. Aposta em você. Aposta. Bom, e nessa, nós vamos conhecer essa senhora. Uma perguntinha que ela tem pra fazer pra você. Ney, eu gostaria, meu filho, de saber se valeu a pena essa profissão que você escolheu. Você está feliz? Mamãe, eu acho que valeu porque eu sou uma pessoa que... Eu me sinto um ator vitorioso. Vitorioso, mas não realizado, porque eu quero ainda correr riscos. O dia que eu sentir que eu estou assim, totalmente dono da bola, eu paro de representar. Eu ainda quero, eu vivo num fio assim, sabe? Num abismo. É bonito lidar com essa loucura de representar. Valeu a pena. É bom ser ator e é bom ser Neila Torraca. Eu me amo. Eu gosto muito de mim. Oi, Ney. Como é que vai você? Ney, eu acho que todo mundo sabe do seu tão decantado e tão merecido, tão glorificado amor pela Nena, pela sua mãe, não é? Pela Jocasta. E Ney, quando é que nós vamos ter o La Torraca Papai? O La Torraca Papai era para vir esse ano, mas como eu comprei um apartamento com o RTN e tudo, e tô aqui, não dá. Então, acho que uma criança tem que ser bem recebida, né? Para não passar as coisas que eu passei na infância. Então, eu combinei com a Inês, né? Com a mulher que eu vivo, que é uma gracinha. Para a gente deixar esse La Torraquinha ser bem recebido em 85. A gente tem que programar. Um filho também tem que ser programado. Atualmente, não pode vir assim, só para ser capa de revista, não. Uhum. Ô, Ney, mas não deu para ficar rico? Não, de jeito nenhum. Ainda tenho que me virar. Dá para parar de trabalhar, isso dá. Por e quanto viver, tempo? Acho que pro resto da vida, isso dá. E viver um padrão que eu vivo, meu padrão é muito simples. Eu não subi, eu me contento com o meu maço de cigarro, não sei dirigir, tá vendo? Ir à praia, jogar buraco, ver um filme na televisão. Não tenho grandes... De vez em quando viajar, ir à Europa, Estados Unidos, ver teatro lá. Mas não, o padrão não subiu. Eu sou uma pessoa simples, não... Simples. Uma outra pergunta. Ney, você sempre foi assim tão calmo quanto nos parece ser? Eu não sou uma pessoa calma, inclusive eu sou uma úlcera. Eu sou uma pessoa completamente... Eu sou uma úlcera que tem um neizinho dentro de mim. Eu sou muito tenso, sou uma pessoa elétrica, insegura e bem nervosa. O que é que você é inseguro, Ney? Eu acho que eu sou inseguro, porque é bom, sabe? É uma coisa, se eu falar assim, eu mas sou em que um área, forte. Vamos dizer, você? Eu sou inseguro em tudo. Sou muito inseguro, graças a Deus. Não, não sou um forte, de jeito nenhum. Mas as situações não faço que a linha... intimidam, quais são? Quer ver uma coisa que me deixa... Que eu estou começando... A morte é uma coisa que me deixa inseguro. Eu acho a morte uma coisa feia. Depois de 40 anos, ela de repente, mesmo que você não queira, você começa a pensar nela. É chato, né? Eu sou inseguro no meu trabalho, quando eu estou, por exemplo, falar gravando, cada vez que falar a palavra gravando, eu fico, sabe, todo assim. É uma responsabilidade, porque eu sei que as pessoas vão assistir. Sou totalmente seguro. Eu acho bonito você ser inseguro, porque você, aí é que você começa a descobrir as tuas E olhar para as suas inseguranças, as tuas né? seguranças, forma de lidar né? com elas.
Lógico. Sou bem mesmo inseguro. Uhum. Não vou ficar seguro nunca. Uhum. Só depois que eu morrer. Ney, eu queria saber o que você acha do alto índice de homossexualidade que está ocorrendo no Brasil atualmente. Eu acho que é um problema de falta de orientação, desamor e solidão. Mas com a vinda esse medo que deu do negócio do AIDS, aí todo mundo segurou as pontas e estão bem mais discretos, né? Mas acho que a sexualidade das pessoas, inclusive, não devia ser mais discutida. Você só pode discutir a sexualidade de uma pessoa quando você está com ela na cama. Só aí. Você acha que ninguém tem o direito de julgar outra pessoa pelo sexo que ela escolhe? Não tem, de jeito nenhum. Inclusive, tem repórter que chega, vem para uma repórter, vem para quer saber sobre a minha sensualidade ou a minha sexualidade. Eu falo, então você vai comigo para o quarto, e lá no quarto, na cama, você vai saber como eu sou, ou não, sensual ou sexual, sabe? Isso é uma coisa que não tem nada a ver com a... Ney, é verdade que você ficou paralisado 6 meses? Eu queria saber o porquê disso aí. Eu fiquei durante 6 meses sem poder andar, só a cabeça que estava funcionando. Eu acho que ninguém descobriu. Eu engordei, inclusive, porque eu tomei muita... Remédio. Muita cortisona, né? O que aconteceu? O que aconteceu é que chegou um ponto da minha idade que eu não estava feliz com o que eu estava fazendo. Eu não era aquele Ney que eu gostaria de ter sido. Então eu me olhei no espelho, eu estava lá em Campo de Jordão, falei, não é nada disso, né? Inclusive, eu me lembro muito bem, eu estava de cueca, sentei na cama, eu ia filmar, estava fazendo um filme em Campo de Jordão, e não levantei mais, fiquei paralítico mesmo. Era uma maneira que, já que a cabeça não estava boa, né, o organismo reagiu. Você resolveu parar mesmo. Parar, aí eu parei mesmo, né, era a única maneira de eu parar, foi um castigo que eu... Aliás, eu tenho essa química, quando uma coisa não está funcionando, eu fico doente, é porque é um aviso que eu recebo. Então, eu fiquei 6 meses... Aí que eu voltei melhor, acho que eu renasci depois dessa... E como é que você voltou a andar, a se movimentar e tudo mais? Eu voltei porque a Lucélia, né, que eu chamo até da minha fada madrinha, me convidou para fazer um musical do Braulio, a Lola Moreno, um musical dançando e cantando com o Grande Otelo, com a Lucélia. Ela me chamou e falei, não dá, Lucélia, aí eu ia nos ensaios, não conseguia levantar o braço, aquela coisa, doía tudo, né? Aí comecei a andar em casa de bengala... E fui, estreiei a peça usando bengala também. E no final, voltei, porque eu estava voltando para aquilo que eu gostava, que era o teatro, né? Uhum. Era um castigo, eu merecia esse castigo, me purguei, me penitenciei disso. Vamos falar um pouco de mulheres, uma pergunta sobre as mulheres. Eu gostaria de saber o que você acha da imagem que você tem perante as mulheres, da sensação que você causa de ser um homem interessante, um homem atraente. Como é que você se sente em relação a isso? Eu acho que foi mudando, né? No começo eu despertava o lado maternal, porque eu, por ser assim, magro, frágil e tudo, então era uma coisa assim que as mulheres gostariam de pegar e... Cuidar. De cuidar. E tem um lado meu também assim, meio... segredo também. Eu guardo segredos que as mulheres gostariam de descobrir e que eu não vou revelar nunca. É minha tática, meu jogo. Ney, eu queria saber se você dança break também. Eu danço, adoro dançar. Acho a dança uma terapia. Uma coisa que eu amo é a dança. Sabe que eu posso, estou na pista e como um louco. Danço break, danço mal, mas danço. Prefiro samba, é claro. Break, você já dançou? Já, danço mal para aquele boné do lado, faço umas palhaçadas de farra. Perigoso, né? Quebrar o pescoço. É de farra. Vamos para mais uma pergunta. Gostaria de saber de você é o seguinte, quando você não está bem, o que você faz para estar bem? Como é que você consegue não estar bem quando as coisas vão mal? Ou como é que você consegue estar bem quando as coisas não estão bem? Deu para sacar? Me diz, pelo amor de Deus, porque de vez em quando a gente precisa de uma receitinha bem prática. E quando eu não estou bem, eu sou católico, né? Eu acredito em Jesus. Inclusive, eu tenho uma imagem dele na minha cama. Então, eu bato um papo com ele como se fosse meu amigo. Mas é um papo, uma coisa violenta mesmo, assim, brigo e tudo, né? Para a gente chegar às nossas conclusões. Eu faço um balanço. E eu acho o melhor lugar para a gente fazer isso é quando você põe a cabeça no travesseiro e colocar as coisas nos lugares. E para eu ficar bem, eu tenho que jogar e emanar
vibrações boas. Isso é um exercício que eu tenho feito. Toda vez que eu jogo coisas positivas para as pessoas, aliás, ultimamente eu só tenho feito isso, eu recebo de imediato. É um exercício fantástico. Uhum. Eu sei que no meu trabalho, eu estava gravando o Rabo de Saia, eu sabia que aquela equipe inteira era cúmplice, estavam todos... Com bom astral para você. Do meu lado, porque são pessoas que são íntimas, né? A equipe, no final, eu estou mais tempo com eles, porque é a minha família. Uhum. Né? Então eu quero saber o que está acontecendo com o time dos câmeras lá, com problema do filho, da mulher, do iluminador e tudo. Eu tenho que fazer parte desse mundo, senão o meu personagem não anda sozinho. Eu não posso chegar de óculos escuros, vou fazer o meu personagem, a minha personagem, não. É uma troca, tem que ter uma troca. É aí que eu saio ganhando, é aí que eu fico bem. É um segredo que eu estou contando, inclusive. Você faz terapia, Ney? Não faço. Nunca fez? Nunca fiz. Gostaria de fazer, durante um personagem, fazer uma terapia de apoio na montagem de um personagem. Mas para se cuidar, para quer dizer, ver o Ney, não ator, mas o Ney, pessoa? Até hoje não... Nunca pintou? Não precisei, não sou contra, não. Eu só acho que a pessoa não deve ser dependente das coisas, não ficar dependente da análise para o resto da vida. Agora, se precisar fazer, eu faço. A pessoa que está por trás desse meio descontraído e simpático e que assume as deficiências e tudo mais, como é que é ele? Como é que é essa pessoa? Como é que você vê? Eu vejo um meio assim que está... Quando me puseram na vida, né? Eu sempre pensei assim, nessa passagem que a gente tem por aqui, eu gostaria de... Eu sempre pensei em ser alguém, não ser mais um que passava pela vida. Não gostaria que a vida passasse por mim, eu queria marcar. Então eu sinto que eu sou uma pessoa que vivo em... Sabe, num... Eu sou um vulcão, talvez não seja uma potência, né? Massa para... Mas eu sou um forte. Então... Eu quero lutar para conseguir. Então, eu não consegui as coisas que eu queria. Então, eu estou me descobrindo como homem, sabe? Melhorando, vendo meus defeitos, as minhas mazelas, como eu... Quantos erros eu tenho, sabe? Como às vezes eu sou mesquinho, quantas vezes eu já senti inveja. Já senti inveja de colegas meus, entendeu? Já tive as coisas feias, já fui fundo nesse lado. Você sente que está liberado disso hoje? Você acha agora estou, isso... agora estou mais bonito comigo mesmo por dentro. Qual é o seu maior medo? Meu maior medo é não envelhecer com dignidade. Uhum. Ney, qual é o seu maior sonho? Meu maior sonho era ter não um teatro meu só, né? Mas eu gostaria de ter um espaço grande para poder ajudar esse pessoal que fala assim, ah, é bom ser ator, é fácil, essas perguntas que perguntam, né? E pegar o pessoal que quer trabalhar, como o Dr. Alfredo Mesquita e o Pascoal Carlos Magno fizeram, tem um grande espaço de teatro. Uma escola mesmo? Uma escola de teatro, gostaria de ter. Você daria aula nessa escola? Futuramente, que as pessoas fizessem. Com certeza tudo. E abrir uma cantina também, né? Também. Para os alunos passarem melhor do que você passou. Claro. Bem, eu queria agradecer a sua presença aqui no nosso Vox Populi, agradecer também a gentileza da Rede Globo, que deu a permissão para o Ney participar dessa nossa entrevista de hoje, e perguntar o que você achou das perguntas e o que você achou do programa. Eu fiquei muito feliz porque é bom voltar para uma casa, né? Eu trabalhei aqui, eu fiz a Irma aqui, eu me senti em paz, sabe? Talvez fazendo essa entrevista eu lave a minha alma. E contente de estar do teu lado também, e contente com a equipe. Eu acho importante o programa, eu ter vindo do Rio participar desse programa. Eu estou muito feliz. Das perguntas você gostou? Gostei do nível das perguntas. E eu acho que isso é quase uma homenagem, né, que vocês estão prestando. Um beijo.